O prefeito de Juiz de Fora afirma que o município vive o pior momento da pandemia do novo coronavírus em relação ao número de mortes. Antônio Almas disse que se a situação continuar a piorar, Juiz de Fora pode regredir para a onda vermelha do programa Minas Consciente. De segunda-feira até ontem, quinta-feira, Juiz de Fora havia registrado 17 óbitos pela Covid-19. É o pior número já registrado em uma semana. Mais uma vez, conclamando a população de Juiz de Fora a não perder de vista todos os regramentos colocados até aqui. Regramentos que não mudaram. Todas aquelas ações não farmacológicas, como nós referimos, elas continuam sendo extremamente importantes. São elas que podem garantir que nós tenhamos momentos menos difíceis à frente. E essas questões são as mesmas, né? Quando possível, fique em casa, reafirmando isso. Quando possível, fique em casa. Se você precisa sair de casa, mantenha o distanciamento social. Mantenha o uso de máscaras. De acordo com Antônio Almas, as piores semanas epidemiológicas relacionadas à morte pela Covid-19 haviam sido entre os dias 16 e 22 de agosto e 13 a 19 de setembro. 44 mortes aconteceram nestas três semanas, o que representa 19,8% do total de 222 mortes desde o início da pandemia. O prefeito, ele também fez uma correlação entre casos confirmados de Covid e a ocupação de leitos de UTI. Vamos ouvir. A semana passada, um momento de ocupação de leitos por Covid um pouco mais acentuados. Nós, agora, nos últimos dois dias, nós tivemos uma redução um pouco da ocupação dos leitos do UTI, mas chegamos a ter 62 leitos ocupados por Covid no dia 22 de setembro. Então, nós estamos num momento ainda de grande instabilidade. Apesar de hoje, de ontem, quem observou os números de ontem, nós estávamos com 45 leitos de UTI ocupados. Estamos com uma ocupação total de leitos de UTI em Juiz de Fora, no SUS, de ontem, de 131 leitos. É bom lembrar que nós temos hoje 173 leitos disponíveis na rede. Então, nós estamos hoje na ordem de 72% de ocupação da rede. Já tivemos momentos mais difíceis, mas isso nós precisamos entender. E há um bom movimento de flexibilização que foi possível a partir da saída da onda vermelha para a onda amarela. Isso daí facilitou, isso levou a uma maior possibilidade de contaminação de pessoas. O índice de transmissibilidade ainda está alto e nós precisamos vencer esses desafios para que a gente possa avançar para a onda verde. Antônio Almas também destacou que Juiz de Fora permanece na onda amarela, mas que se os números piorarem, pode ocorrer um retrocesso de onda para a vermelha, que é a mais restritiva. Exatamente nessa faixa de 20 a 35 anos que nós tivemos o aumento dos números de casos aqui em Juiz de Fora. Então se preservem. A gente sabe que nessa faixa etária o risco de casos mais graves, ele parece menor. Mas lembre-se sempre que quando você se contamina, mesmo que você tenha um quadro assintomático ou um quadro muito leve, você é vetor de contaminação dos outros, principalmente de quem? Dos seus pais, dos seus avós, dos seus tios, que têm idade maior, ou além disso, daqueles que mesmo tendo uma faixa etária menor, mas tendo comorbidades, como diabetes, como hipertensão, como doença cardíaca. Então, vamos fazer a nossa parte, vamos nos comprometer com o outro. Tá? Estamos buscando convívio social? Busquemos, mas não deixemos de fazer a nossa parte. É isso, Ricardo. Pois é, gente. Informações alarmantes sobre a situação da pandemia em Juiz de Fora. Nós estamos na semana com recorde de mortes registradas. 17 óbitos foram registrados só nessa semana. É a maior quantidade de mortes no mesmo período desde o início da pandemia.